Eu, como pantaneiro, procuro me conectar com a natureza. Eu trabalho numa instituição voltada para a natureza, para a preservação, para o ecoturismo. A minha história na RPPN começou em 98. Eu já entrei no SESC em 98, no combate a incêndio. E de lá para cá, todo ano a gente tem esse problema de combate a incêndio. Fomos aprimorando o nosso trabalho, melhorando o jeito de trabalhar. Nos incêndios de 2020, que queimou boa parte do Pantanal, a maior planície alagável do mundo, pegar fogo assim e não ter como controlar esses incêndios, o mundo inteiro voltou para o Pantanal. Então hoje a gente tem um apoio de ONGs, iniciativas. Então isso está ajudando muito no ano de 2021 nas nossas prevenções. Ano passado, no pós-incêndio, né, normalmente as pessoas imaginam que acabou os grandes focos de incêndio, está encerrado o trabalho, né? E para a gente esse trabalho é contínuo, todos os anos. Então, enquanto a gente ainda tinha alguns focos de incêndio menor intensidade, a gente já iniciou os trabalhos de pesquisa, né, para monitoramento da fauna e também dos impactos na flora, e a gente já começou toda uma articulação que já vinha acontecendo com todos os parceiros, os agentes aqui do Pantanal, no sentido de pensar o que que a gente poderia fazer, quais os pontos de atenção para essa nova temporada de 2021, né? E aí, assim, como tudo que acontece de ruim sempre tem um lado bom. Eu acho que o lado bom foi essa articulação, né? A preocupação de todos, né? Uma conexão muito grande em prol de um único objetivo, né? Que é o cuidado do Pantanal, né? A preservação do Pantanal. Então a gente vê hoje todo mundo trabalhando em prol de um mesmo objetivo. Então temos os ambientalistas, com os pecuaristas, fazendeiros, os donos de hotéis e pousadas da região, os órgãos públicos, né? A sociedade civil como um toda muito mobilizada e unida para que isso não volte a acontecer. Foi um momento difícil, mas que está trazendo frutos muito positivos. Cada tipo de ambiente, ele oferta serviços. Que nós chamamos serviços ecossistemas, são aqueles que a natureza nos dá, que nós não compramos, ela nos dá ali por sua razão de ser natural. Então, essas florestas que nós estamos trabalhando, elas ofertam recursos alimentares, as fruteiras bem clássicas do Pantanal, para todos esses peixes, quando começa a encher, que eles saem do rio e vão para os campos. Mas não é só o peixe que alimenta dessas fruteiras. Tem uma série de animais, pássaros, né? Nós vimos no ano passado o quanto foi problemático a falta de sementes de acuri, os cocos de acuri, para as araras. Então, teve araras morrendo de fome por não ter tido esse alimento. É nossa preocupação fazer que esse serviço que a natureza nos dá, que nos fornece, ele não seja interrompido. Ao propor uma restauração, uma recuperação, nós temos que pensar quais são as espécies para esses determinados lugares. Iniciamos o projeto e deparamos com uma situação especial. Não tem nenhum tipo de viveiro na região, ou mesmo no centro-oeste, que estivessem essas espécies dessas florestas que ocorrem aqui no Pantanal, da floresta ribeirinha. Queremos, então, nesse piloto nosso, é traçar um protocolo para, enquanto não há sementes disponíveis, a comunidade pode se utilizar deste procedimento, né, com bases científicas, para conseguir essas mudas. E esses primeiros plantios dessas áreas que carecem de ser uma restauração ativa, que precisa colocar muda,
então haveria a disponibilidade para esses projetos que estão em andamento, né? E por um lado, há um benefício para a comunidade, né? Por quê? Porque ela teria uma atividade e também uma renda, né? Para que ela pudesse sobreviver ou de alguma forma incrementar a sua renda familiar, né? Sem perturbar a sua atividade principal. Meu nome é Iris de Arruda Júnior, sou filho de pecuarista nascido na região de Poconé, no Pantanal, e a gente procura cuidar do Pantanal. Não tem ninguém melhor para cuidar do Pantanal do que o homem pantaneiro. A primeira coisa, depois do incêndio do ano passado, esse ano foi já começar a preocupar com o fogo deste ano, 2021. É fazer aceiro, procurar fazer água, que esse ano foi muito difícil das águas. Ano passado mesmo aqui, foi com a ajuda do SESC aqui que arrumaram água para os bombeiros abastecerem. Essa reunião sobre o manejo integrado é muito importante para o homem pantaneiro, porque eu acho que não pode deixar chegar bem na seca, aquele capim alto, antes de começar a secar, você entra atacando um fogo frio, a gente fala. Esse ano está muito mais unido. Qualquer início de foco de incêndio, um já comunica com o outro e imediatamente a gente começa a combater para não deixar esparramar. Tem que matar em loco, na hora. Ah, o Corpo de Bombeiro em Poconé foi muito bom, né? Porque ano passado nós não tínhamos Corpo de Bombeiro em Poconé. Quando começou o incêndio, nós mesmos tínhamos que começar a combater, mas não dava conta. Agora esse ano não, nós temos um Corpo de Bombeiro em Poconé. Na hora que começa o fogo, a gente comunica e estão presentes com nós lá no fogo. O Corpo de Bombeiros Militar do Estado de Mato Grosso possui como lema vidas alheias e riquezas a salvar. Certamente, o bioma Pantanal é uma das nossas principais riquezas. Então, mediante o desastre ocorrido em 2020, o Corpo de Bombeiros Militar do Estado de Mato Grosso vem atuando junto aos demais órgãos de forma integrada para, então, reduzir os focos de calor no Pantanal. Conseguimos uma redução de 95% na região de Poconé e de 91% em toda a região do nosso Pantanal mato-grossense. Com ação em início de janeiro, tivemos aí a oportunidade de inaugurar o primeiro pelotão independente de bombeiros militar, localizado em Poconé, e em meados de julho tivemos a oportunidade de inaugurar então o segundo pelotão independente de bombeiros militar, localizado em Santo Antônio do Levergé e que atua na região de Barão de Melgaço. Inicialmente, nós tínhamos apenas uma sala de situação, situada no CIMAN. Para a nossa temporada de 2021, foram implementadas 9 salas. Quando tratamos de sala de situação, na realidade estamos falando lá de um ambiente de monitoramento. Elas realizam todos esses monitoramentos, não apenas do foco de calor, mas também da posição do vento, o índice de chuva, para que seja plotado então todos os riscos e assim conseguimos realizar essas reduções. Tudo isso faz parte do planejamento operacional. Então, essa sala de situação, ela vai verificar se realmente aquele foco de calor é um incêndio, para que encaminhe as equipes para pronto atendimento. Seca que a gente está vendo esse ano, ela não é desse ano apenas, né? Ela começou já há 3 anos e vem se intensificando ao longo do tempo. Os registros históricos mostram que essa seca ela é a maior dos últimos 50 anos, né? E ela vai se perdurar pelo menos por mais 2 anos, né? Que é os indicadores climáticos para a nossa região. Essa região é uma região sazonalmente inundável. Regularmente é uma região que passa de 4 a 6 meses inundável, porém nos últimos 2 anos a inundação aqui ela teve de baixa amplitude e pequena duração. Como exemplo, nós podemos identificar no caule dessa árvore. Neste ano a inundação não passou desse nível aqui, em torno de 40 a 50 centímetros do chão. Em anos normais, anos típicos, o nível da água chega a mais de 2 metros de altura
e com uma duração de 4 a 6 meses. Eu iniciei meu trabalho aqui no Pantanal há mais de 15 anos. Né? Ao longo desse período, nós analisamos vários componentes ambientais. Né? A qualidade da água, a quantidade da água, de onde é que vem, qual é a contribuição superficial e subterrânea e a melhor maneira que possamos utilizar esses recursos. Então, a visão integrada, né? dentro do sistema, né, com a publicação de resultados, desenvolvimento dessas pesquisas, elas vão contribuir especialmente para a gestão. Qual que é a melhor gestão do Pantanal? Como nós podemos utilizar esses recursos? Como que a comunidade pode utilizar esse recurso? Pode explorar ele, né, explorar todos esses recursos de maneira sustentável. Então, esse é o objetivo principal das pesquisas que desenvolvemos. O Pantanal, por sua natureza, ele tem uma importância na disponibilidade hídrica, né? Ele é um regulador do clima da região, ele é um regulador da disponibilidade hídrica dos cursos d'água e nós dependemos desse sistema. Então, toda a gestão hoje de prevenção e controle do fogo, né, com mapeamento, identificação de áreas com umidade, com reserva hídrica, eles são essenciais para que em momentos de emergência nós podemos fazer um planejamento e ações de combate e prevenção conforme o conhecimento, né, da disponibilidade hídrica e distribuição desses corpos d'água aqui na nossa região. Depois da temporada de incêndios florestais de 2020, nós decidimos criar um programa de suporte a brigadas de incêndio florestal. É o programa Brigadas Pantaneiras. Então nós apoiamos a formação, a estruturação com equipamentos e a organização no local de 24 brigadas. Esse programa foi feito em parceria com o IBAMA Prévio Fogo, com os bombeiros dos dois estados e com vários parceiros e instituições que estão no território, como o Sesc Pantanal. Olha, a parceria com o Sesc Pantanal é super estratégica para o Sesc Pantanal. Primeiro porque o SESC tem um papel muito importante na conservação de uma área muito estratégica no Pantanal e também a inserção social e econômica, né, da instituição no local. Então nós conseguimos fazer um apoio via a doação de um tanque-pipa, né, que vai ser usado na base Baía das Pedras, e também na formação e estruturação da Brigada de São Pedro de Joselândia, que é uma comunidade super afetada pelos incêndios florestais e que tem no SESC um parceiro de longa data. Então essas brigadas têm o objetivo, primeiro, de prevenir que novos focos ocorram. Caso esses focos ocorram, que eles tenham uma resposta rápida nas primeiras 24 horas, com conhecimento do território, com propriedade para fazer isso, com toda a segurança. E caso não seja suficiente, que essas brigadas funcionem como um apoio aos órgãos de resposta que chegam no território para resolver a situação. E o que a gente percebeu também é que as pessoas nas comunidades, nas fazendas, elas já têm um histórico de enfrentamento. Elas vão, né, enfrentar o fogo, defender seu patrimônio, mesmo sem EPI, sem estruturação, sem treinamento. Então, essa estratégia de formar uma rede justamente dá as condições para que essas pessoas possam fazer uma primeira resposta de maneira segura e orientá-las de como que elas se conectam, como que elas dão suporte aos órgãos de resposta quando eles chegam no terreno. A integração de quem vive no Pantanal e do Pantanal é super importante na temática de incêndios florestais. Primeiro porque é uma temática complexa, não se resolve com uma ou outra ação isolada. Então, é todo um ciclo, né, que vai desde a prevenção até, eventualmente, o combate, né, a resposta ao incêndio florestal. Então, as comunidades, as propriedades rurais, as redes de propriedades rurais, as instituições que estão lá trabalhando no Pantanal e os órgãos oficiais de resposta ou de prevenção precisam estar articulados com uma resposta rápida, eficiente e que defenda, né, o patrimônio tanto material como de biodiversidade do Pantanal. Brigadistas que trabalham aqui com a gente, eles já têm aí quase 20 anos de contratos temporários e isso faz com que eles acumulem muita experiência, uma bagagem única no Pantanal, por ser uma brigada privada que trabalha já há tanto tempo com tanta experiência. E hoje a gente tem um comitê interno de prevenção e combate aos incêndios, que é uma estrutura que dá suporte às ações dos brigadistas, que é a equipe operacional. E com a criação do nosso comitê interno, instalamos também uma base operacional para a atuação, né, dos membros do comitê durante agora a estação da seca, em que a gente mantém ali o monitoramento dos focos de calor.
E esse monitoramento, hoje ele está muito mais avançado por conta da tecnologia que a gente tem disponível. E é uma tecnologia com uma precisão muito importante para o monitoramento e também acessível, né? Hoje qualquer pessoa que tem acesso à internet pode acessar essas plataformas. Tudo isso é um conjunto de ferramentas complementar a um trabalho do monitoramento visual. Então a gente depende do monitoramento constante, tanto aéreo, com as aeronaves, com o drone, o fluvial pelo rio, que é uma área muito vulnerável, e também o terrestre, que são as rondas que a gente faz nos nossos limites terrestres. Dessa maneira a gente consegue ter uma informação segura, de qualidade e bem atualizada. É cada vez mais necessário a gente se articular para que essas ações possam ser em prol do Pantanal, em prol da conservação, do desenvolvimento, da sustentabilidade. É necessário que a gente se integre, que a gente saiba qual que é o papel de cada um, qual que é a importância do meu trabalho para que a gente alcance um bom resultado numa escala mais macro, não apenas dentro da RPPN ou dentro do Sesc Pantanal. A gente precisa pensar no Pantanal, como um grande bioma, como uma rede de ecossistemas. Então, isso a gente aprende olhando a natureza. A parceria com a Ampara nasceu de uma forma... foi muito natural, muito espontâneo, pela situação dos incêndios de 2020. Foram chegando muitos veterinários voluntários no Pantanal. E uma das instituições que chegaram com muita força aqui foi a Ampara Silvestre, com uma equipe muito bem treinada, com experiência. E rapidamente a gente já montou, já firmou essa parceria. Disponibilizamos alguns coxos de equinos e para lá já foram trazidas duas antas de imediato, que estava esperando o local. Toda a mobilização que aconteceu no Pantanal durante o período das queimadas de 2020 foi algo muito emocionante, né? A união de forças entre primeiro, segundo e terceiro setores foi fundamental para que a gente conseguisse minimizar os impactos. A parceria com o Sesc Pantanal foi fundamental em vários aspectos. Primeiro, para a gente poder ter um espaço numa localização estratégica, né, onde a gente pudesse tanto abrigar os profissionais veterinários que estavam fazendo atendimento à fauna, onde a gente pudesse levar a nossa base de atendimento itinerante, né, que é a nossa unidade móvel, que é um centro cirúrgico que a gente pode levar para diversos lugares onde existe necessidade de atendimento de fauna. Os espaços dos recintos, onde a gente colocou diversos animais em recuperação e que puderam depois ser reinseridos e que ainda mantém dois desses animais, que são as duas antas, né, que já estão se tornando adolescentes, que já não são mais tão filhotes assim, que estão super bem, já se recuperaram das feridas e agora estão aguardando a construção dos recintos de reabilitação para que elas possam ser transferidas. O poder de atuação rápida que eles tiveram fizeram toda a diferença na fauna local e também nessa parceria com a Ampara Silvestre, que sem dúvida, sem eles, não seria possível. Bom, e além do espaço, da infraestrutura oferecida, da mão de obra, né, que o Sesc já tinha disponível para atuação diretamente com a fauna, os animais que sobreviveram às queimadas também precisaram da nossa interferência. Então, a distribuição de alimento, a distribuição de coxos e de água foi muito importante para a sobrevivência de muitos desses animais. Então, esse pós-fogo foi e ainda é muito importante. E o Sesc tem dado continuidade nesse trabalho fundamental, levantando dados e trabalhando com a parte científica para que a gente possa entender e aprender como fazer diferente e fazer cada vez o melhor nas próximas vezes que, infelizmente, virão acontecer. Essa união de forças, ela precisa continuar para que a gente possa trabalhar preventivamente e não somente quando acontece um grande desastre, uma grande catástrofe como essa. Foi a primeira vez que o hotel teve que suspender as suas atividades em 24 anos de funcionamento, né? Então, o sentimento foi muito difícil, por dois motivos. Primeiro, presenciar, né, esse incêndio no Pantanal com essa dimensão, né, um fogo totalmente descontrolado, prejudicando uma região que
Eu conheço por ser o filho aqui da região, né? Nascido aqui, sou um pantaneiro, né? E por um outro lado, estar trabalhando dentro de uma instituição, né, que tem essa proposta de conservação ambiental, né, e ter que suspender a atividade que é o atendimento ao público. Então, isso teve um sentimento realmente muito impactante. Nós temos que ter o entendimento que o fogo descontrolado no Pantanal, ele prejudica a natureza e não atrai os turistas para a região. O Pantanal tem muita vida, né? Então é isso que as pessoas procuram, o contato com a natureza, né? Eu vejo o Pantanal que atende perfeitamente com a sua beleza, a sua exuberância, essas pessoas que estão em busca do turismo de natureza. Então, isso é uma grande esperança de todos nós, que num futuro bem próximo a gente consiga superar toda esse momento que nós vivemos e estamos atravessando. Pantanal, em 2019 e 2020, viveu uma situação bastante complexa dos incêndios florestais, né? Infelizmente, foi um evento catastrófico, com um dano ambiental muito grande, social complexo, mas esse grande problema também começou a gerar outras oportunidades, né? Uma delas é o interesse de se entender os efeitos do fogo na região, no Pantanal como um todo, e enxergar e trabalhar o fogo de uma forma diferenciada nas unidades de conservação federais, que é o que a gente tem chamado de manejo integrado do fogo, né? O manejo integrado do fogo, ele é um triângulo, que é justamente essa integração de conhecimentos científicos, de conhecimentos tradicionais e do manejo tradicional que a gente já fazia para conservação. Então, uma dos vértices do triângulo é a relação cultural e social com o fogo. Então, as populações tradicionais, né, indígenas, que precisam usar o fogo, seja para a economia, seja para a cultura, como rituais de passagem, por exemplo. O outro lado da vertente é o manejo do fogo histórico que a gente fazia. Aceiros, né, capacitação de pessoas, combate. E o último é a ecologia do fogo. Então, neste momento, este projeto de pesquisa, ele conseguiu integrar as três coisas. Nós trabalhamos o levantamento de informação de necessidades com a comunidade, considerando, inclusive, os próprios funcionários do SESC, que também são dessas comunidades, cujos pais, avós, bisavós, tataravós são da região e também já usavam fogo antes, né? Com pesquisadores, né? E com gestores de áreas protegidas, federais, estaduais e particulares. E isso nos ajuda a construir conhecimento e também melhorar as relações entre os diversos órgãos e agências para que a gente possa tomar decisão. Então, fazer isso envolve, por exemplo, né, uma mudança na perspectiva de combate. E com isso a gente discute, por exemplo, como que a gente vai combater o fogo se ele acontecer. A gente preveniu, gerenciou combustível, manejou, diminuiu, mas o incêndio acontece. Vai acontecer sempre. Normalmente, o que a gente fazia? A gente trabalhava o incêndio nas áreas de campo e empurrava para a floresta, que é mais úmido, tem menos vento, então o fogo tem a tendência a baixar. Só que a floresta é sensível. Então, o que a gente fazia? A gente empurrava o fogo para dentro do mato sensível e a gente acabava impactando a floresta. Controlava o fogo, mas impactava a floresta. Então, a discussão hoje é o contrário. Em vez de eu levar ele para a floresta, eu protejo a floresta com queimas prescritas ou com outros tipos de mosaicos de ambiente e vou trabalhar esse fogo empurrando para as áreas onde eu realizei a gestão do combustível. E aí ele vai tender a morrer lá e facilitar o combate. Sou Luiz Lamarão Barbosa de Oliveira, eu sou biólogo, mastozoólogo, e temos um grupo que é o Grupo de Estudo em Vida Silvestre, que nós agregamos alunos de pós-graduação de diversas instituições. E o nosso foco
certo tempo, foi direcionado ao inventário da fauna de mamíferos no sentido amplo da RPPN. E nós começamos o trabalho na região com diversas etapas e sequências de interesses, mesclando composição de fauna, paisagem, abundância de espécies. E na seca de 1999, teve um fogo em 1998, e em 1999 queimou aproximadamente entre 50% e 60% da RPPN, e a gente estava na área quando teve fogo. Então nós temos uma etapa anterior, que nós sabemos como era após a criação da RPPN. Veio o fogo, fizemos uma avaliação extensa, em torno de 423 unidades amostrais do tamanho de 1 hectare, cada uma. Deu mais de 400 quilômetros percorridos olhando para baixo e percebendo ou tentando encontrar quem está ali, um pedaço, dente, carcaça, animal queimado, coisa assim. Então, considerando que existe uma base de dados anterior que foi gerada com longo esforço e depois veio esse evento drástico do fogo, e aí teve essa avaliação do impacto, né? Teve uma quantidade... Nós estamos avaliando várias espécies e alguns são em termos de grupos, porque é muito difícil identificar muitas vezes organismos carbonizados. A gente acha a mandíbula, um pedaço, ou acha os bichos todos misturados. A situação foi estressante, né? Mas só assim como referência, em torno, assim, por exemplo, do macaco prego, morreram assim, pelo impacto direto do fogo, em torno, assim, um número genérico, não vou dar um número exato, que é um intervalo de confiança, em torno de 9.500 indivíduos. E depois existe essa etapa pós-fogo, que é uma etapa complexa, porque tem regiões que têm uma fisionomia que a única marca do fogo é no carvão das árvores. Outra é que a árvore ainda não morreu, porque são um organismo de geração longa. Então, uma árvore pode queimar hoje, morrer daqui a 5 anos. Mas essa consequência no contexto do sistema ecológico, ela é muito difícil de ser trabalhada. Porque existem relações muito sensíveis, intrincadas, e que não se manifestam de maneira rápida. Por exemplo, só como exemplo, assim, a gente está vendo muitas antas mortas agora. Né? Ontem mesmo a gente encontrou várias. Aparentemente, os animais aparentemente estão saudáveis, assim, mas o quanto das razões daquela morte são decorrentes da debilitação a partir do fogo, aparentemente, fisicamente não parece, mas é a deficiência de recurso por um efeito indireto. Eu senti assim, ó, que a vida continua e que aqui não é lugar para qualquer um, assim, não estou falando nós, estou falando deles que estão lá, dos bichos, da vida, tudo. Esses bichos merecem respeito, sabe? É claro que muitos se foram, né? Mas eu acho que as coisas não terminaram. O Pantanal está vivo. Olhando para a Mata Virgem espalhada nos pantanais, podemos ver que é cheia de belezas naturais. O homem que vive sabe dos grandes potenciais. Quem chega fica encantado quando vê os cambarazais.